Olha, hoje em dia o custo de vida é evidente que há a tentativa de controlar a inflação, mas este mês de fevereiro a gente percebe que houve um aumentozinho nas coisas, né? Aumentou substancialmente muitos produtos. Produtos que você comprava por um determinado preço, você não compra mais com o mesmo valor. Então, esse mês de fevereiro foi marcado exatamente pelo aumento da cesta básica em 14 capitais do Brasil. Se você levar em consideração que não somente nessas capitais, em algumas outras cidades, nós tivemos um índice de aumento nos produtos, não é? E tá cada vez mais difícil você comprar. Então, você que tem um salário já achatado, e aí, e a palavra-chave, Guimarães, é exatamente essa: salário. Esse aumento do salário, que é quase nada, reflete no aumento dos produtos aí por muito mais. Então quem ganha pouco tá sentindo na pele na hora que vai ao supermercado. Tem produtos que você já não consegue comprar mais com o mesmo valor, com a mesma quantidade de dinheiro. Então você faz uma feira hoje, você faz uma feira, coloca no papel os mesmos produtos. Faça essa experiência, você que está em casa. Faça o seguinte: coloque no papel tudo que você precisa comprar. Vá ao supermercado. Se quiser fazer uma pesquisa de preço, se mora próximo a supermercados, eu oriento que você faça essa pesquisa de preços, até para que você possa comprar mais barato. Se quiser ir comprar na feira, ótimo, porque tem produtos lá com uma margem menor, não é? Então você escolhe a maneira que você quer comprar. Então, para você saber se está aumentando ou não, então você faz uma relação no papel de tudo que você necessita comprar no mês. Você coloca no papel 2 quilos de arroz, 3 de feijão, coloque lá. E no outro mês, com essa mesma relação, vá ao supermercado que você comprou e tente comprar pelo mesmo valor. Aí você vai ter a ideia, você vai ter a noção, você vai saber de como está a situação de preços na sua cidade. Então, para você saber, é muito fácil. Faça uma relaçãozinha, porque muita gente reclama: o preço do café aumentou. Mas se você fizer uma relação, você vai saber o que subiu, o que desceu, não é? Aproveite e guarda aquela listinha que o supermercado lhe dá na hora que você faz a compra. Não tem aquela relação? Guarda aquilo dali para você fazer uma conferência no final. E você vai saber que realmente você está pagando mais caro nos produtos do dia a dia que são utilizados. Em fevereiro, por exemplo, o aumento da cesta básica subiu em 14 cidades das 17 capitais do Brasil. É um negócio, isso é a realidade do que nós estamos vivendo. Eu vou lhe dar mais um exemplo aqui, porque eu sou aquele que vou ao supermercado sempre, né? Constantemente eu estou lá no supermercado fazendo uma comprinha. E eu tenho notado uma coisa incrível: aquele carrinho grande, ninguém usa mais. O carro grande, ninguém usa mais. Você usa o carro pequeno ou aquela bolsinha, né? Aquela pequenininha. Hoje eu tenho notado isso. As pessoas, eu vou lá e fico prestando atenção. Na realidade, as compras que você fazia, aquela compra enorme que você fazia para o mês, grande, né? Você enchia o carrinho, saía de lá, que era uma coisa linda, maravilhosa, você ia ter tudo. Você não está mais fazendo, as pessoas não estão mais fazendo isso. Eu tenho notado isso nos supermercados aqui em Arapiraca. As pessoas vão lá, pegam aquela bolsinha que tem, né? Cestinha, e vai lá e faz a sua compra limitada. Por quê? Porque as coisas estão assim. O dinheiro não dá, né? Não dá. Não, o dinheiro não dá. Não dá, não adianta, porque você vai ter problemas. E às vezes, Vanderlei, você abre mão daquele produto, daquela marca que você gosta. Exato. Você precisa comprar arroz, mas a marca que você gosta, você vai tá num preço maior, e você compra o arroz que não era aquele que você queria, né? Isso. Mas é o que você pode pagar. É exatamente o que está acontecendo hoje. Infelizmente, nós estamos numa situação assim, realmente. As pessoas estão se limitando nas compras, porque o dinheiro não dá para comprar, realmente, o dinheiro é pouco. E aí você fica sem, indo ao supermercado como se fosse um empório, uma bodega, uma coisa assim. Você vai lá e compra o suficiente da semana, e na outra semana você vai lá e compra aquele outro pouquinho. É assim. As três capitais mais caras do Brasil: Rio de Janeiro, São Paulo e Salvador. Alagoas, Maceió, não aparece aqui na relação, mas na comparação anual, 12 capitais apresentaram alta no preço, que oscila
de 0,32 a 11,64, que é um número assim absurdo, não é? A sexta mais cara do país no Rio de Janeiro. Na sequência vem São Paulo e depois tem Salvador e tem Porto Alegre. Aliás, em Porto Alegre, Florianópolis, quando junta o Brasil inteiro, aparece Rio de Janeiro, São Paulo, Porto Alegre e Florianópolis. A cidade mais cara do Nordeste, a capital mais cara do Nordeste, Aracaju. Lá, Aracaju. Aqui pertinho. Aqui pertinho. Então, quem quiser comprar um pouco mais caro, vá para Aracaju, segundo aqui a informação, não é? Eu lamento. Espero que as coisas baixem, porque afinal o salário não está acompanhando essa velocidade toda, né? Infelizmente. Não acompanha, não. 4.